pela na área militar da Escola Prática de Artilharia de Vendas Novas e ficou-se logo com a ideia do que iria ser os primeiros quilómetros, trilhos rápidos, mas com alguma areia. Every single day, guess I'm really missing you. And all those things we used to do. Hey girl, what's up? It used to be just me and you. I spend my time just thinking about you. Every single day, guess I'm really missing you. And all those things we used to do. Hey girl, what's up, girl? What's up, what's up, what's up? Can you meet me halfway? Right. Sail the seven seas across the universe and go to other galaxies. Just tell me where to go, just tell me where you wanna meet. I navigate myself to take me where you be. Cause girl, I want you right now. I travel uptown, I travel downtown. Wanna have you around like every single day. I love you always, wait. Can I meet you halfway? Right at the borderline. Passagem por algumas ribeiras, com alguma pedra, só os mais tecnicistas conseguiam passar montados. A primeira inclinação do dia, equivalente à primeira dificuldade para todos os participantes. Fly.
desse estradões com um ou outro obstáculo. Uma descida algo perigosa, mas com elementos da organização a avisar no local. Poucos metros mais à frente, a divisão da maratona e da meia maratona. Seguimos para o percurso dos 55 km, continuava-se em trilhos rápidos, mas tinha-se de ir com cuidado devido aos bancos de areia que o trilho tinha. Burn exclusive babies. Aos 23 km, a organização meteu uma placa de indicação de fim de areia. A partir deste ponto, a BTT TV, infelizmente, só tem imagens a partir do quilómetro 15 para o final. Nestes últimos 15 km foram de longas subidas, mas sem grandes inclinações, com bonitas paisagens, a primavera no seu máximo esplendor. Psycho, your vertigo step. Want to in my window, baby, you're sick. I want your love. You know that I want you, and you know that I need you. Oh, I want my burn exclusive, baby. Continuava-se para o final em grandes estradões, mas com o acumulado de quilómetros a fazerem-se sentir já nas pernas.
Ao quilómetro 10, para o final, a última zona de abastecimento, com gente muito simpática. Os últimos quilómetros foram numa vinha, em pano de fundo. No final dos trilhos da vinha já se avistava vendas novas. Últimos metros dos trilhos e entrava-se na cidade de Vendas Novas, até ao jardim onde estava montada a meta. A meta estava num local aprazível, com muita sombra e muita gente a ver a chegada. Em conta-gotas iam chegando os 960 participantes dos vários percursos. No almoço, enquanto se esperava ou quisesse estar em confraternização antes de entrar na sala de refeições, no exterior do recinto estava a ser servidas muitas entradas, sempre regadas com muita imperial.
enquanto no interior já muitos comiam o porco no espeto. Resumo, um evento que nos agradou, com um percurso bem escolhido e acessível a qualquer praticante, quer ao que tem mais experiência e ao que tem menos experiência. O BTT precisa de eventos deste nível.